Olá, caseirinhas e caseirinhos, tudo bem com vocês? Pessoal, espero que estejam todos bem. Muito obrigada por estarem aqui e que Deus abençoe poderosamente a vida de cada um de vocês, viu? Gente, hoje eu vou fazer uma batata recheada e vim compartilhar com vocês aqui uma maneira bem simples de fazer, que é a forma que eu faço, tá? Então vamos lá. Aqui, gente, ó, eu deixei duas separadas aqui. Essa batata, ela não é aquela ainda. Aquela especial para a gente fazer a batata recheada, mas são batatas grandes. Então eu parti ela no meio, ó, de comprido, tá vendo? Parti ela no meio, lavei bem lavada. Parti, opa, ficou ao contrário ali, mas tudo bem, né? Parti ela no meio e já coloquei aqui. Já até coloquei, liguei meu fogo para esquentando, para me adiantar um pouquinho. Eu tenho aqui 7 batatas, mas eu não vou me limitar a ficar falando de quantidades para você. Porque cada família é de um tanto, mas para 7 batatas grandes, eu tenho 250 gramas de bacon picadinho. Vocês já sabem que eu não tiro o couro dele, né? Deixei com couro e tudo. Aqui eu tenho 200 gramas de mussarela ralada, mas você pode estar usando o queijo que você tiver, até o de pacotinho serve. Uma cebola bem grande. Ah, eu esqueci. Nós vamos usar um copo de leite, gente, mas eu esqueci de colocar aqui. Pera aí. Aí, agora sim, ó, um copo de leite. Esse meu copo aqui é de 300 ml, tá? E eu vou estar usando aproximadamente uns 300 gramas de requeijão. Gente, esse requeijão aqui, ó, acreditem, fui eu que fiz agora há pouco. Eu tô encantada com ele, de um sabor espetacular. E eu vou compartilhar ele com vocês aí num outro momento. Hoje eu não gravei, não. Eu fiz como teste, eu fiz para experimentar, mas eu vou compartilhar com vocês num outro momento. Então, como eu me perdi aqui no leite, deixa eu só voltar. Eu tenho minhas 7 batatas, que já liguei o fogo. O bacon, eu não vou falar muito de quantidade, tá? A mussarela ralada, a cebola, o leite e o requeijão. Então, o que que eu vou fazer? Vou deixar essa panela esquentando, vou deixar as batatas cozinhando pra te mostrar o ponto. Aqui, ó, eu já tenho uma panela com um fiozinho de óleo embaixo. Só para ajudar o bacon a soltar a gordura. Como eu acabei de dizer, eu não tiro o couro do bacon, vocês já sabem. Ixi, gente, deu uma crise de tosse. Vocês já sabem que eu não tiro o couro do bacon, então eu vou tampar a minha panela para não ter perigo nenhum. O bacon tá fritando ali. E, gente, uma coisa que eu acho que eu não falei, que é importante, é colocar a batata com a casca virada para cima, viu? Ela vai cozinhar muito mais rápido e o ponto delas vai ficar tudo igual. Então coloca ela com a casca virada para cima e a polpa para baixo. O bacon já virou torresmo aqui, ó, porque como eu deixo o corinho, né, ele acaba virando um torresminho. A batata tá fumegando ali. E aqui, gente, ó, parece muita gordura. Mas uma vez que a sua batata recheada é de sabor bacon, é essa gordura que vai dar o gosto nela. Aí você, quem sabe, se você quer tirar um pouco, se você vai deixar tudo. Eu abaixei o meu fogo para poder falar com você aqui, senão o barulho da fritura. Mas ó, ele tá feito um torresminho mesmo. Tá vendo? Tá bem fritinho. Aqui eu coloco a nossa cebola. Aí a hora que ele acabou de estourar lá, que ele parou de estourar, ele não tem mais perigo, tá? A cebola vai dar uma esfriada nele aqui, ele não tem mais perigo. E essa cebola é fundamental aqui. A cebola tá ali agregada, ó, perceba que eu não vou deixar ela cozinhar demais, não. Eu só vou misturar aqui. Ah, gente, uma coisa que eu esqueci de falar é que na batata eu coloquei sal para cozinhar, tá? Aqui, claro que eu não vou pôr sal, porque já tenho o bacon, depois vem o queijo, o requeijão já tem um pouquinho de sal, então eu não vou pôr sal. Vou provar antes de finalizar, mas agora eu não vou colocar sal. Claro que o fogão já tá tudo sujo, porque o bacon já fritou, eu já mexi, né? Então é assim mesmo. Ó, soltou a borrinha ali do bacon. A garrinha que ele deixou ali saborizou a cebola. Vou colocar o leite. Gente, tá seco aí na cidade de vocês? Aqui nós estamos há pelo menos 40 dias sem chuva. Isso faz uma tosse na gente, né? Ó. Aqui eu vou deixar assim agora, ó. O leite acabei de colocar, começou a ferver nas beiradinhas. Desliguei o fogo, vou tampar a panela.
Isso aqui eu vou deixar quietinho. Gente, eu quero falar para vocês que isso aqui não é a única forma de se fazer batata recheada, tá? Tem gente que assa a batata no forno, que fica bem saborosa também. Tem gente que assa no micro-ondas. Eu faço ela cozida, mas eu prometo para você que ela faz sucesso. Inclusive no restaurante, nós atendíamos só para o almoço, mas nas sextas-feiras a gente tinha algo especial à noite. E tinha inclusive a noite da batata recheada, e era um sucesso. E o sabor, e era feito dessa forma aqui, viu, gente? Bem simples, bem simples mesmo. E olha, o mínimo que a gente fazia era de 100 batatas dessa para cima. E vou te falar uma coisa, que o recheio, ó, hoje nós estamos fazendo ela de bacon, né? Bacon com queijo. Mas você pode estar fazendo ela de estrogonofe, o processo vai ser o mesmo. Na hora de eu montar a batata, eu vou te explicar, se fosse um estrogonofe, como é que eu estaria fazendo. Então, eu vou tampar aqui o bacon, o leite e a cebola. Vou deixar quietinho até que as meninas acabem de cozinhar ali. Eu acabei de desligar as batatas aqui, elas devem ter passado, gente. Ixi, embaçou. De meia hora a 40 minutos aqui, porque eram bastante, né? Ó, o ponto dela é esse aqui, a hora que você consegue enfiar o garfo, porém elas não viraram purê. Elas estão ainda firminhas ali dentro da casca, porque nós vamos usar a casca. Então eu vou tirar aqui de uma, transferir aqui para uma assadeira, ó, tá vendo? Eu entro com o garfo com facilidade, porém elas não estão desmanchando. Vou tirar uma por uma aqui. E já volto. Olha, gente, eu tô com pano de prato aqui, tô com luva, tô com pano de prato, porque elas estão bem quentinhas. Você pode deixar esfriar um pouquinho mais, só não cai em tentação de pôr na torneira, tá? Então, eu vou tirar a polpa dessa batata, cai. E se você tira na torneira, se você quer esfriar ela na torneira, modifica o gosto da sua batata, ela é crua. Ó, eu não fui até o final, tá vendo? Como eu tinha 7 batatas, eu não sei quantas que vão dar aqui, mas provavelmente, em vez de 14 pedaços, vai me render aqui uns 10. Ó, olha como que eu deixei a casca aqui. Tem um pouquinho da polpa lá, e o restante eu tô colocando aqui, onde a gente tinha reservado o bacon, a cebola e o leite. Tá vendo? Ó, não tô indo até o final. Mais uma. Não tô indo até o finalzinho, mas eu tô deixando para que a casca não se destrua ali, ó. Tem quem come a casca, né? Eu gosto da casca. Acho que já deu para você ter uma noção. Só vou fazer mais uma. Olha o ponto dela, ó. Ela tá bem cozidinha, mas ela não se desmanchou. E vou fazer isso com todas as outras e já volto. Olha, eu fiz o processo com todas elas e uma casca arrebentou na minha mão. Então eu tenho 13 pedaços aqui de 7 batatas. Porém, eu acredito que nós não vamos usar todas essas cascas. Por quê? Porque, gente, o bacon é um dos recheios que não rendem, porque ele não agrega quantidade ali, né? Se fosse de estrogonofe, alguma coisa assim, com certeza renderia mais. No entanto, deixa eu já aproveitar esse momento para te falar. Lembra que eu falei que na hora da montagem eu ia te falar como é que fazia, como é que a gente montava? Se fosse uma calabresa, o processo ia ser o mesmo. Se fosse um estrogonofe, você faria um estrogonofe separado. E aqui nesse momento você agregaria ele. Se fosse um quatro queijos, você ia montando os queijos, ou seja, a montagem não tem mistério. Aqui, gente, eu já tô com o meu requeijão aqui do lado, vou colocar aqui e vou levar ao fogo. Coloquei todo aquele requeijão aqui, ó. Gente, o meu deve ter aproximadamente uns 300 gramas, porém, se for fazer com o do copinho, você pode fazer com o copinho, que se eu não me engano, a medida dele é 200 gramas, né? E agora eu vou deixar, ó, tá vendo como vai amolecendo? Ó, vai virando um purezinho. Conforme nós estamos tirando a batata, ela já saiu cremosa. Mas a hora que você for mexendo aqui, vai ficar mais cremosa ainda.
Então, eu vou agregar tudo isso aqui, deixar bem aquecido para voltar dentro das cascas de batata. Parece trabalhoso, né? Mas não é não. E agora que eu me toquei, que eu mexendo aqui com uma mão, eu fico chacoalhando demais vocês. Ó, então tá aqui, tô agregando aquela gordura do bacon, o leite, a cebola, tudo nessa batata. Nesse momento já vou ligar meu forno, não precisa estar pré-aquecido. Mas é óbvio, como tá tudo pronto aqui, gente, se você entrar com o forno quentinho, se você colocar ela pra assar no forno quentinho, vai ser muito mais rápido. Ó, tá vendo como vai ficando cremosa? Vamos agregando tudo isso aqui. Só para rechear de volta as canoinhas da nossa batata. Já tirei a nossa batata do fogo e agora eu vou retornar. Acho que exagerei, né? Eu vou retornar ela para dentro da sua casca. Bem recheada, tá? Não tem problema se sobrar casquinha lá, não tem problema mesmo. Vou recheando aqui de uma a uma. Ó, com a própria colher a gente coloca em todas. Aquela ali tá querendo virar, mas não tem problema não, já que eu volto ela pro lugar dela. Vamos rechear todas e eu já volto. Estão aqui bem recheadas. E realmente, ó, além daquela casca que quebrou na mão, sobrou uma ali para que elas ficassem bem recheadas mesmo. Gente, é difícil comer duas, viu? Elas ficam bem com muita sustância. E agora aqui em cima, com cuidado, eu vou colocando a nossa mussarela. Olha lá, o cuidado já era, né? Porque já vazou para vasilha. Vou fazer isso em todas, levar ao forno e pronto. Venho te mostrar o resultado final. Tá pronta a nossa janta aqui, gente, e o tempo de forno. Eu deixei aqui só 10, 15 minutinhos no máximo, mas é o tempo suficiente de derreter o queijo de cima. E tá prontinha a nossa batata. Eu vou servir uma aqui no prato para te mostrar como é que ela fica por dentro. Pronto, gente, ó, eu tô até sem faca aqui. Nossa, que maldade, né? Que maldade isso aqui. Ó, ela fica assim, aí tem quem come com casca, sem casca. E com certeza, de qualquer jeito, vai estar uma delícia. Pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que você tenha gostado. Muito obrigada por estar aqui e até o próximo.